Luca a atirar, grande golo! Que grande golo de Luca! Toma lá, pipoca! Um milho trocadíssimo de Luca! A bater Emmanuel Novo! Que golo! Atenção à equipa do Belenenses, o remate e o golo! Marca o primeiro do jogo, está na frente do Belenenses aos 5 minutos. Atenção, arremate para o gol. Que golaço do meio da rua para o... Brasileiro. Na baliza, Léo. Atira Jonathan Luca e golo. É o golo do Belenenses aqui no estádio do Portimonense.